Bom dia, bom dia. O Gato Preto já chegando aí, mandando um presentinho pra gente. Muito bom dia, gato. Como é que você tá aí? Como é que você tá? Tudo bem? Bom dia, bom dia, bom dia. Bom dia, o Arthur. Ligeirinho do forró. Fala, ligeirinho. Obrigado pela rosinha, Gato Preto. Princesinha, Marisa, bom dia, bem-vindas. Sejam muito bem-vindas. Meninas, entra na live aí, fala comigo. Gato Preto, obrigado pelos presentinhos. Dudu entrando na live aí. Bom dia para vocês, bom dia, bom dia. Olha a princesa mandando seis rosinhas. Que legal, que linda. Obrigado pela presença, minha flor. Como é que você tá? Manda mensagem no chat pra gente trocar uma Bem-vindo ideia, hein? à nossa família. Seguindo a gente, a princesa Jujuba. 21. Vindo, princesa. Da onde você tá assistindo a nossa live, princesa? Princesa, Jujuba falou, estou bem, como vai? Eu tô bem também. Seja muito bem-vinda à nossa família. De que lugar que você tá assistindo a nossa live? Deixa eu apagar a luz aqui. Acho que fica melhor assim, com as luzes do RGB. Jogo bonito de lindo! Sejam bem-vindos, família, bem-vindas. Aqui é onde o filho chora e a mãe não vê. Missão e um sinal. Procura a entrada da caverna. Mano, é sério, cara. Será que tinha bugado aquele dia? Eu tava tentando achar essa entrada da caverna. Será que a entrada dessa caverna é aqui? Tá dizendo que é a 250 metros, mas salvou aqui. Aqui achou um destroço de um Nossa avião, né? live foi compartilhada por uma alma pura. Muito obrigado pelo compartilhamento. É, aqui é só um destroço de um avião. Só que eu não acho essa entrada dessa caverna. Vocês vão ter que me ajudar, família. Eu fiz de tudo. Só tô curioso pra saber qual tipo de máquina se tem aqui. Essa máquina do capiroto aqui, né? Ah, aqui tem um drone, parça. Meu Deus. Se for pular, vai ter que ser pular daqui, né? Aqui, Te bichinho. peguei! Chega chegando já. Descendo. Nossa, Nada mas como não planar. deu. Não deu pra. Por que que não deu pra poder pegar o. Nossa live foi compartilhada por uma alma pura. Muito obrigado pelo compartilhamento, Reginaldo. Bem-vindo. Princesa, não me disse de onde ela mora, né, princesa? Quero, não quero o endereço, eu quero só a cidade pra me agradecer, viu? Mas seja bem-vinda, bem-vinda. E o gato preto mandou presentinho também. O pessoal já chegou dando presente hoje, mas vocês são muito lindos. Bonitos de lindo, chiques, cheirosos. Consegui. Engraçado que quando eu desci Você com vem ele, comigo. Vamos deu descer. pra mim fazer a leitura, né? Aí. Não consigo ler. Não parece opção.
aparece a opção de ler o drone, cara. Como assim? Me tirando. Então, mais uma vez, não. Vou ter que deixar pra depois esse drone aí. Ah, que coisa, hein? A live tá bonita pra vocês? Bonita de linda? A live tá bonitona, ó. Consegui! Te peguei! Vamos descer! MLK Solitário falou bom dia. É, e eu estou aqui de novo nessa madrugada sem dormir. Eita, e aí, Souza? Bom dia. Depois a gente tenta pegar esse drone, família, porque não tá rolando. O que tá acontecendo com essa sua insônia, meu amigo? Não vou falar que eu tô muito triste por você, que pelo menos você vem me fazer companhia aqui, né? Você me visita. Porém, tem que ver o que tá rolando aí, cara. Tem que rezar pela saúde, né, irmão? Saúde em primeiro lugar, meu parceiro. MLK Solitário falou a sua live tira meus pensamentos ruim, por isso eu espero você iniciá-la. Que legal, mano, escutar isso, mano. Pô, fico muito contente, cara, que a gente consegue, às vezes com muito esforço aí, tá ajudando vocês aí, de algum modo, né? Fico feliz, cara, feliz mesmo. Aplauso pela força, nunca desisti, meu parceiro. Nunca desista, meu irmão. Mano, e essa entrada dessa caverna que eu não acho? Bem-vindo à nossa família. Muito obrigado por seguir Marceline Vampira. Ai, que medo. Eu sempre quis ter esse poder, cara. O poder do vampiro. Sempre quis ter. Conta pra gente, Marceline, como que é ser vampira? E quanto tá pra dar uma mordida? Pra ser mordida, né? Quer dizer. Quanto você tá cobrando pra morder alguém? Naldo, real falou cacacala ele. É ajudar a moça na profissão, né? Oxi. Até se você... M, Rose falou você gosta de RPG Vampiro a Máscara. Nunca joguei. É por causa disso que é seu nick? M. Rose falou sim e por causa do desenho. Ah, entendi. Não sabia, pensei que você era uma vampira mesmo. Mas eu vou procurar saber agora desse desenho, pra ver se é legal mesmo. É tipo um mangá, alguma coisa assim? Acho essa entrada dessa caverna. Eu sei que tá mirando lá pra baixo, mas quando você chegar lá embaixo não tem. Vou levar pra um tintureiro. Pra mim? Teria que ser aqui por cima, em algum lugar. Que nós íamos descer pra chegar até lá. Ah, você está saindo da área do jogo. Cara, eu vou ter que abandonar essa missão, será, mano? Carambola, carambola.
Galerinha, todo mundo tá chegando agora, galerinha. Dá aquela compartilhada na live. Segue quem não tá seguindo ainda. Dá aquela seguida. Pra não perder a próxima live, né? Mas esse drone, se eu não me engano, a gente já pegou ele, hein? Vocês estão vendo alguma entrada de caverna aqui? Não, né? Foco. Estoque de suprimentos. Aqui nós não temos entrada de caverna. Nossa live foi compartilhada por Aqui uma nós alma. temos uma. Obrigado pelo compartilhamento, Souza. Pode dar uma cor interessante para minha armadura. Ele chegou a pegar o negócio. Mano. Diz que a entrada da caverna é para lá. Só que eu não vejo nada. Me ajuda a achar entrada dessa caverna. Pois não tem nada aqui. Boa. Boa. Pegar tudo. Abrutri, abrutri. Hoffman Douglas falou: o fone do PS5 pode conectar na televisão? Não cative um fone PS5, cara. Eu, essa informação não tem como te dar corretamente, cara. O que nós sabe, nós dá, hein? Mas isso eu vou ficar devendo. Ver grilho, tô com sorte. Ele é um rolador. Muito obrigado, Marceline, pela poção. Obrigado, minha florzinha. Vai ganhar flor. Aí vai ganhar flor. Florzinha com a Marceline. Obrigado, minha linda. Deus abençoe você, viu? Poção. Além de vampiro, é feiticeiro ainda. Mandando poção. É a poção. Eu preciso achar a caverna no meio desse caos. Ninguém agora vai me deixar o like. Meu PC, eu vou a 1.000 lugares. Imaginação me dá forças para jogar. Caramba! Tá, ele vai mandar ali, ó. Que é o fim dessa colina. E eu não acho essa caverna. Quando eu escaneio, aparece um negócio ali.
Mas se eu vou ali, não aparece nada. Como isso? Obrigado, Souza Real, pela rosinha, meu irmão. Galerinha, muito obrigado pela generosidade de vocês, hein? É isso que ajuda a gente, família. Nunca deixe de ajudar seu streaming. Isso que financia a live, família. Esses presentinhos de vocês financia a live. Eu tô em cima do negócio, em cima. E cadê a entrada dessa caverna, pelo amor de Deus, cara? Não acho, cara. Aí eu vim pra cá, e aquela hora eu fui subindo, e aquela hora, uma esperança de achar uma caverna pra entrar. Aí deu aquela mensagem lá, você tá saindo muito aí da sua área de missão. Não acho nenhuma caverna. Lá onde eu tive, que tava falando, ó, você não pode ir pra lá. Se eu seguir aqui, opa, por um instante eu achei que ia dar bom, hein. Muito obrigado, Sandy, pelo heart me. Obrigado, obrigado, obrigado. Seja bem-vindo, bem-vindo. Olha o Douglas aí. Obrigado, família. Obrigado pelo bom jogo. Obrigado pelo Hartman. Eu não acho, cara. Eu não acho essa caverna. Olha lá, não é. Não é. Tendo uma visão de cima, não tô vendo nada. Diz que aqui, ó, 35 passos. 27, 26, 19, 18, aí já tá 19 de novo, aumentando. Então chegamos a 17. Lá, 21, qualquer lugar que eu vou aumentar, ó. Não tem entrada, velho. Nossa, mano, por sério, aqui não vai dar. Preciso achar outro jeito de entrar. Não, brinca não, você vai entrar por aqui, filha. Cadê a lança? Tá doida? A lancinha. Ah, vamos estourar isso aí. Ah não, peraí. Se eu puxar com a corda daqui. Não adianta. Não dá pra usar o nosso gancho ali. Vamos pensar outra oportunidade. Tá.
Quando eu finalmente acho. Ele deu uma autolocalização, será? Não, é a mesma localização. Não, tem que ser ali. Que bugado, velho. Mai, Shiranui falou, ficou meio engraçado. KKK, o jogo de RPG é ali embaixo a minha cara com o personagem do Bob Esponja. Verdade. Caramba, não consigo nem bater com o negócio. Não, não é possível, velho. Mano, será que tem outra entrada? Eu não sei, cara. Procura uma entrada para a caverna. Eu já achei uma entrada, mas será que não dá? Tem outra entrada. Mai, Shiranui falou, vai te que acha outra entrada mesmo. É, mas não tá, não tô achando. Mal achei essa. Olhando todas as rochas, todas as frestinhas. Mai, Shiranui falou, qualquer coisa faz o esquema de pesquisa no Google KL. Ah, então. Não curto, cara, olhar. Porque, tipo... Eu sou velho, tá ligado? E no meu tempo velho, antigo de jogo, não tinha esse esquema de pesquisar no YouTube. Nós tínhamos que narrar essas caras. Aí senão fica fácil. E aí o mérito? Você conseguir descobrir sozinho. Passa a raiva? Passa. Mas... Pelo menos... Eu falo assim, não, meu. Eu descobri. Opa. Isso parece promissor. Eu falei pra você. Mai, Shiranui falou, antigamente não tinha isso, era ou comprar revista ou chamar um amigo que sabe kaká. Exatamente. Certo. Dentro d'água. Mai, Shiranui falou, ah, é, achou. Eu não desisti. Achei você. Agora, o que tem aí dentro? Não consegui te parar via foco. Espero que você receba isso de algum jeito. Junto com os equipamentos para o Front e Rena. Só queria dizer pra você que tudo o que aconteceu de ruim no passado tá esquecido. Eu só lembro das coisas boas. E é nelas que eu penso quando a escuridão chega. Ok. Pelo jeito, ela gostava muito dele. A Silga precisa muito Mai, saber disso. Mai, Shiranui falou no jogo Diablo, eu fiquei horas atrás do baú quando abri era uma espada super ruim. É isso que dá uma... Mai, Shiranui falou, espada de nível 1 ainda. Isso que dá uma revoltadinha, né? Porque, caramba, você desgasta tanto tempo e esforço pra chegar lá, nem ser uma coisa boa.
e fala, não, mano, valeu a pena. Obrigado, a gente passa por isso. Ah, aqui no caso não tava dando, porque aqui era a saída, entendeu? Ô, Sandy, eu posso te chamar de Sandy? Chamar meu cavalinho, Pocotó. Mai, Shiranui falou Pocotó. Sim. Minha éguinha, Pocotó, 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 Pocotó. O buraco presa brava, eles nunca estavam só. Quando queria cavalgar, chamava. Minha Pocotó, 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 Pocotó. Shiranui falou mais Shiranui e enviou $1,000. Posso usar o meu foco para seguir os rastros que os donadores deixaram para trás. $1,000 o quê? Eu consegui $1,000, não é nada. Quem sabe quando você se apaixona pela live e fala não. Eu amei essa live aí. Vou ajudar esse cara feio. Aí você manda, mas logo assim, cara, eu diria que é impossível, mas também... Mai, Shiranui falou, tava tentando trollar o robô. E acabar com o coração do streamer, né? É isso que tá tentando. Lá o robô e acabar o coração do streamer. Bom dia, você que tá chegando agora. Quem ainda não dropou presentinho pra gente, família, dropa presentinho. Eu cuido disso. Aqui nesse pescoço aí. Mai, Shiranui falou, tem gente que doa do lar de verdade, como eu vivo no Brasil, dou presente mesmo. É, a gente tem um live PIX, sabe? Só que pediram pra mim tirar aquele tique, podia não dar, podia reter o engajamento e tal. Mas tá no link da bio, se quiser mandar um PIX aí, tá liberado também. Lembrando que essa transmissão vai ser postada no nosso canal no YouTube, tá? Então a gente tá gravando tudo em alta definição e a gente sempre sobe o vídeo no final da live, tá bom? Quem quiser assistir depois, tá liberado lá, só vamos pegar. Mai, Shiranui falou, é verdade que TikTok dá curso? Dá. Dá sim, eu tô numa agência. E aí lá a gente consegue, cara, tipo, bastante coisa. Tem até aula de inglês, meu. Minha agência dá até aula de inglês. Outro recurso para esta arma. Acho que era essa ou essa que tava também.
Rede de bolsa de bocado. Oi, amiga. Eloy, as palavras nossa pararam de vir do espeto. Foi compartilhada por era uma alma isso pura que estava falando com o aparelho. Um equipamento do velho mundo para comunicação a longa distância. Obrigado pelos compartilhamentos. A transmissão deve ter parado quando eu peguei, mas ouvi o recado mencionado na mensagem. E o que era? Durante uma guerra, uma mulher estava tentando enviar suprimentos para um conhecido. Ela queria que ele soubesse que os desentendimentos entre eles tinham passado. E que quando chegasse o fim, pensaria nele. Ah. Acho que somos parecidas. De certa forma. Eu queria que ela tá chateada porque ela perdeu o irmão. Dessa. Dizer a ele que o perdoei. É o que ele ia querer. História. Eu sei. Esse homem, o antigo, ele chegou a ouvir a mensagem? Eu acho que não. É zoado. Acho que é assim que costuma ser, então. Mesmo assim, com o poder daquele dispositivo que você achou, a remetente tinha esperança dele ter chegado a ouvir. É isso aí. Que façanha. Enviar mensagens para perto e longe. Posso ficar com isso? É um tesouro. É claro. Obrigada. Ela vai agora às vezes, ficar. As pessoas não conseguem mais ouvir o que deveriam. É, mano, olha a lição de moral que tem nesse jogo, Sandy. Tô legal. Mas véio, com isso, talvez eu consiga fazê-las conversar. Aí ela que vai inventar o radinho agora. De helicóide até. Não sei. Sabe-se lá onde. Achei mais coisas na caixa de suprimentos. Posso tentar achar uma utilidade. Posso usar sua bancada? Claro, tá logo ali. Fica à vontade, Eloy. É toda sua. Acho que já sei o que fazer com essas peças. Uma bancada, então. Eu achei equipamento especial. Ah, não, um item de missão, ó. Tá mexendo no mouse errado, meu Deus do céu. Esta arma não tá. Você quer aqui? Missão secundária. Eu quero experimentar. Ponto de habilidade 2. Ok. Chegou a nível 24. Mais 2 pontos de habilidade. Gastaram pontos de habilidade. Bom, segundo o meu brother que veio aqui, é focar tudo na guerreira. Então vamos focar tudo na guerreira. Vai nos ajudar, segundo ele. Próxima missão, então. Secundária. Vamos ver o que nós temos aqui de missão secundária. Nós temos bastante. O dilúvio. Bata era a marca rubra. Beleza. Dá pra gente fazer uma viaginha? Qual que é a pegada? Acho que não, hein? Ó. Totalmente inexplorado. Vamos para o inexplorado. Dá uma respirada aqui.
dia, você que tá chegando agora, ainda não deixou seu like, ainda não faz parte da nossa família gamer, siga a gente, compartilha a live, senta o dedo na tela do celular, deixa aquele montão de like para ajudar no engajamento. E se você tiver como mandar presentinho, dropa presentinho pra gente, família, dropa presentinho pra ajudar. Tá quase chegando a 3 mil seguidores. Bora fazer parte dessa família aí. Live todos os dias à madruga. Quintas e sábados à noite. E tarde à noite. O que foi? Tô precisando de ajuda? Tá tudo bem? O que tá fazendo aqui? Pergunta pra minha avó. Eu larguei a guarda pra procurar por ela. Ela parou pra ver as flores e agora não quer ir embora. Desde quando ela se importa com flores? Não são apenas flores, jovem. São escarláceas e o aroma delas acalma os nervos. Um rastreador de sementes Utaro falou. Foi alguns anos atrás. Um Utaro. Agora você tá inventando. Se alguém invadisse o lugar na época, você mataria na hora. Eu não pude. Eu achei colhendo flores. Bem perto daqui, em território Tenect. Estava pronta pra atacá-lo, mas... Tenect. Ele cantava. Cantando? Não me lembro mais da música. Só do fluir da voz dele. E do nome dele. Nilo. Ele decidiu ficar por uns dias. Assumi a guarda daqui para poder voltar sempre para vê-lo. E ele insistia em postergar a volta para sua nora. Vovó namorou com ele, eu acho. Pelas flores, ele dizia. Por favor, não me diz que eu sou descendente de um jardineiro Utaro. Quase. Quase. Mas o furor da batalha me chamou. E ele retornou ao povo dele. Sempre penso na vida que teríamos juntos. Será que ele faz o mesmo? Ele me receberia em Sonora? Ou ao menos aceitaria uma escarlácia? Estamos longe de Sonora, mas eu passo por lá de vez em quando. Posso colher umas escarláceas e levar pro Nilo, se eu encontrá-lo. Por favor. Que legal, velho. Ele era herborista lá. Sei que já faz muito tempo desde então. Mas queria saber. Bom, queria que ele soubesse. Você já me entendeu. Ah, acho que sim. Dando não trela tarde, pra uma velhota. Né? Pra que fazer isso? E por que não? Vai, ô. Neta desamorada. Não vou falar nada não, mas tem um tirante ali, ó. Mano, e esse pescoção, hein? Será que eu tenho que subir lá pra pular de lá e vir planando nele? Será que dali, ó, dá pra poder subir? Vamos ver se dali dá pra subir mesmo. Thank you.
bom, né? Tá bom. Se estiver perto. Será que ela vai achar o tal do Nilo? Pensei que não ligasse. Não ligo. Não muito. Bom, salvou em cima do Nilo, né? Agora eu fiquei curioso pra ver se consigo subir naquele pescoção a partir daqui. Perfeito. Vou guardar esse verdrilho. Terem encrenca. Engraçado que pescoção ele. Tá bloqueado esse pescoço. Pra subir nele, eu acho que não é. Daqui a pouco. Será que tem que fazer outra coisa aqui? O que é aí? Tem um outro botão pra apertar ali. Foco.
como subir daqui não. E eu sei que de lá também não dá. Central de armazenamento de informações, converta para acessar a área. Antenas. As antenas de informação use como apoio para escalada. Agora era uma secundária de luta. Nossa, lugar errado. Bom dia, você que está chegando agora, seja muito bem-vindo à live. Obrigado pela presença. Preciso deixar a máquina por enquanto. Não vai entrar aqui não, filha. Vamos para outro lugar. Olha o bonito pôr do sol, velho. Depósito de recarregamento. Beleza. Esse de ataque, acho que é um esquema do joguinho lá. Melhoria de armas. O que que precisa aqui? Núcleo de máquina pequeno, cabo e cabos. Ok, aqui.
pra poder passar o tempo. Não me interessa. Se a gente precisar, acho uma missão. Pra se mudar de tempo. Vamos lá. Tá brava, bonitão. Vamos ver o que a gente espera. Parece que foi tudo inundado. Tem alguns sobreviventes naquele mirante. Não sei se estão todos bem. Essa água tá espessa, poluída. De ajuda, eu acho que estão, né? A ferida parece melhor. Parece que tá igual. Ele está bem? Ah, ele vai ficar. Pronto. Mas e quanto aos outros? Pode deixar isso comigo. Descansa. Eu sou Natica. Você tá bem longe do leste, forasteira. Você é Natica? Então aqui deve ser Marca Rubra. O que restou dela? Como sabe sobre esse lugar? O aprendiz de tatuador em Lança Ardente me pediu pra vir. Ele temia que tivesse acontecido algo com sua caravana. Bom, como você pode ver, temos problemas mais importantes do que entregar Rubrita. O que houve por aqui? Uma tempestade causou um dilúvio, que derrubou metade da montanha. O deslizamento atravessou o vilarejo. Como ouviu, temos muitos desaparecidos. Mas preciso vigiar esses dois. Eu posso dar uma olhada. Se achar alguém, mando vir pra cá. Agradeço demais. E se você vir um soldado mais velho, rabugento, chamado Kentok, fala pra ele que eu tô aqui. Ok, procure sobreviventes. Talvez meu foco possa me ajudar a achar sobreviventes. Entendi. Aqui eu uso foco. Eu determino o que ele vai fazer. Só que eu não aprendi a mexer. Se é pra ele atacar, se é pra ele ficar de boa. Posso tirar de cima. X, será que é XZ? Ah, tá. As peças que ele tem, né? É isso que eu quero. Alguém! Onde vocês estão? A gente está preso nessa ponta.
dilúvio bloqueou a entrada. Tem uma escada no topo, mas não dá pra alcançar. Tá bom. Vou dar um jeito de chegar aí. Preciso chegar à escada no alto da torre. Se eu escalar a torre em ruínas ao lado dela, acho que consigo atravessar. Essas raízes dava muito bem pra você subir, né, Eloy? Não dá pra entrar nadando na torre em ruínas. Eu preciso pensar em outro jeito. A árvore, será que cai? Agora é só escalar por dentro até chegar ao topo. De lá devo poder atravessar e chegar até os sobreviventes. Pensando o quê? Sendo que ela não consegue? Acho que era pra mim vir dali e vir pra cá, pra depois ir pra lá e pra lá pra subir lá. Eu acho que eu inverti a situação sem querer. Vendo a escada na outra torre. Eu consigo saltar até lá. Aqui agora. Fala comigo. Estão todos bem? Você não é uma de nós. Desculpa. Sim. A gente se abrigou aqui quando um deslizamento destruiu o vilarejo. Mais destroços bloquearam a passagem por onde entramos. Aquela escada era a única saída. Mas não dava pra alcançar ela daqui. Tudo bem. Vou achar outro jeito da gente sair. Sabe o que aconteceu com os outros?
Antes da gente correr pra cá, eu acho que eu vi uns colegas escalando uma torre de vigia na extremidade norte, bem perto da gruta. Vou dar uma olhada. Quando saírem daqui, podem ir pra margem. A Natica tá esperando num mirante lá. Então ela sobreviveu? Ótimo. Vamos encontrar ela quando a gente sair daqui. Demorou, okay. Então. Esperem por mim. Preciso ficar mais longe primeiro. Isso deve servir. Ok. Agora vocês já podem sair. Valeu. Vamos pra margem daqui a pouco. Acho que o Kentok não estava com esse grupo. Tá. Agora preciso achar a tal torre de vigia ao norte. Oi, bora. Leandro GGG falou bom dia. A gente perdeu as armas no deslizamento. Devem ter vindo depois da inundação. Bom dia, Leandrão. Como é que você tá, meu parceiro? Bom dia. Você fingiu que não me viu e me viu. É sério isso, cara? Leandro GGG falou tomar um banho aqui. Toma um banho de lua. Ah.
tava me esperando com a boca aberta, velho. Você é louco. Você é louco, mano. Você é louco. Dando o bagulho a lançada na madeira e o bagulho não quebra. Aí não, parceiro. Meu esquema é usar as armadilhas mesmo e já era. Fazer o que é certo. São de gelo. Podia converter esse e mandar atacar, né?
também era uma estratégia. Esmaga com os pedregulhos! Atira na viga de apoio! Calma. A respiração. Calma, maluco. Nossa senhora, o mergulho da del muerte. Rapaz, tá fácil isso aqui não. Vou te falar a verdade. Bate um desesperinho aqui, meu. MLK Solitário falou não consegui dormir,
Vou ficar aqui. Tá bom, irmão. Me viram aqui. Eloy, pelo amor de Deus, cara. Nós não vamos conseguir jogar nada assim, fia. Tu tá travando mais do que MacBook. Tá certo, eu tô com um bagulho errado, velho. Yeah.
louco, mano. Jogo do... do Cranco. Espera que eu vou fazer um lanchinho, família. Já vem. Vou fazer um lanchinho. Eu tenho que pausar aqui.
não voltei a live, ferrou. Esqueci de voltar a live. Puta merda. Aposto que os Bocarra são rápidos tanto em terra quanto na água. Pode apostar que é. Esses pequenos primeiro. Tá tranquilo com o restante. É, colocar a pedrinha no esquema. Você não vai me pegar. Tô atrás da preda. Não vai me pegar. Esmaga com os pedregulhos. Atira na viga de apoio! Ah, uma malaco.
problema não são esses, problemas são os outros. Esses bocarras aí qualquer. Acho que. Parece que gelo é inútil mesmo. Aqui. É. Então fogo e eletricidade são os melhores. É o que nós temos, né? K solitário falou que é fofo. Ela não é muito, não. Pelo amor de Deus. Mano, por que tu não vai dar não, mano? Para PC. Tá. Perfeito, irmão. Da desgrama que você tem, velho. Na moral.
Olha, mano. Pegar fruta, velho, senão eu vou morrer. Boa, você. Coraceiro. Aqui tem feridos aqui em cima. Temos que descer daqui. Aguenta firme. Eu vou dar um jeito. Preciso dar um jeito de tirar os Tenekf do penhasco. Aquele guindaste velho pode ajudar. Se eu conseguir colocar na posição certa, pode servir de ponte pra eles. Me recuperar aqui, aí eu vou pra lá. Esse guindaste velho aqui. Preso em outro obstáculo. Posso procurar com meu foco. Talvez o foco ajude por aqui. Nossa live foi compartilhada por uma alma pura. Muito obrigado pelo compartilhamento. Bem-vindo à live. Danilo tá seguindo a gente aí, Danilo. Pega a gente aqui, não tá seguindo ainda, familiar. Bora seguir aí. Caindo com estilo. Uma escadinha aqui, mas ela tá bloqueada. Vai enganchar ali. A pergunta é, por que que não vai enganchar ali? Será que o foco vai me mostrar alguma coisa? Tu já mostrou, filho. Coisinha falou só por de passagem, DLZ. Me ama mais, é isso? Coisinha. C-
coisinha falou, né? Isso, N. Um som mais digno da sua presença, é isso? NLK solitário falou iei coisinha. Coisinha falou bom dia. Bom dia. Quem sabe fala se logo. Eu conferir o foco? Coisinha fala falou arroba Souza Real. Fala logo. O problema aqui é como eu pego essa parada, esse gancho aí, que não tá bem certinho. A coisinha não me ajuda mais. Ela falou que não vai mais falar comigo. Nosso relacionamento acabou. O que eu posso fazer da minha vida? Sério que o tubo tá aqui só de enfeite? Coisinha falou só vim dar meu e-timer de cada dia. Beleza então, coisinha. Muito obrigado pela sua presença. Deus te abençoe, tá bom? Você continua sempre sendo quem linda. Quem sabe o foco vê alguma coisa. Maravilhosa. O foco já viu. Eu entendi, mas aonde a gente vai ter que parar pra poder estourar lá? Esse que é o problema, coisinha. Esse que é o problema, coisinha. Aí, mano, não. Coisinha falou amanhã é o aniversário do meu pai. O que você vai dar de presente pra ele? Coisinha falou nada. Credo. Não dá presente toda vez que você vem aqui, você não vai dar presente pro seu pai, por quê? Coisinha falou porque eu ele existo. Que existe, tá falando aqui comigo. Dá pra descansar e conferir. Nem te conheço pessoalmente, eu já amo você. De brincadeira, né? Não dá pra puxar.
que eu tô errando? Fala pra mim. Não me molhei tanto assim. Já bem que tem um esquema pra pegar ali, mas não dá pra pegar. Pô, eu não tô sabendo fazer, né? Beleza, tem uma estrutura ali, ó. Só que... Coisinha falou, vou pegar água. Não adianta tentar puxar aquilo. Pega pra mim também. Curto demais. Que não dá pra puxar aquilo. Não vai, velho, não vai. Acabou, não chega tão longe. Eu não tô entendendo nada. Isso vai atenuar a queda. E o índio não tá me entendendo. Leonardo nada. Dom Bosco Hotmail falou bom dia. Bom dia, Leonardo. Como é que você tá, meu parceirão? Lança-galho. Pode ser movido com lança-galho. Leonardo Dom Bosco Hotmail falou, rapaz, tô bem e você? Tô bem. Longe demais, perto demais. Cara, não sei o que tem que fazer aqui, mano.
Não sei o que tem que fazer. Tem uma estrutura ali dentro, mas essa estrutura Leonardo tá protegida. Leonardo Dom Bosco Hotmail falou até que horas você fica on? Até as 7. Hoje vou parar umas 10 para as 7. Eu vou precisar sair. Mas geralmente das 4 às 7 da manhã. Tá seguindo a gente já, Léo? Segue a gente aí, mano. Leonardo Dom Bosco Hotmail falou, rapaz, não dorme não. Hoje eu mando às 9. Às 3h45. Seguindo demorou, irmão. O problema é que não tem onde pegar esse gancho. Teria que levantar isso. Peraí, você tem que levantar. Você tem que começar pela ponta lá de cima. Teoricamente, para dar certo o nosso plano, teria que fazer o que? Teria que abaixar o suporte para eles poderem passar. Porém, para baixar o suporte, será que daria para puxar daqui? Acho que não. Preciso me aproximar primeiro. Dá pra se aproximar mais que isso, Flor. A minha teoria não dá certo. E mesmo conseguindo subir lá, o bagulho também não dá certo. Isso aqui é bom demais. Não, Eloy, não, Eloy. Ah, Eloy. Teria que fazer o bagulho aqui, mas como é que eu resolvo esse bagulho aqui, cara? Como é que eu pego um gancho aqui que tá dentro do... O lança-gancho não vai funcionar. O bagulho do gancho tá ali, mas não vai funcionar. Deixa eu fazer o seguinte, tentar explodir isso aqui. Tirar essas pedras aí, sei lá. Não explode. Tenho certeza que se eu jogar uma flecha dessas aqui, também não vai resolver. Resolve. Cara, não sei o que tem que fazer, mano.
tentar falar com eles lá pra ver. Eu consigo chegar neles, isso é fato. Leonardo Dom Bosco Hotmail falou não é de lá pra trás pra frente. Então, eu já tentei subir, Leonardo, mas... Minha teoria era essa também. Se eu puxasse daqui, o negócio viria pra frente, né? Mas não rola. Eu já tentei jogar o gancho daqui, não vai. Bem-vindo à nossa família. Vai dar uma boa tinta. Leonardo Dom Bosco Hotmail falou lá de baixo, tentou. Tentei. Você acredita? Nosso colega tá ferido. Precisamos de uma descida fácil pra ele. Não podemos deixar um soldado ferido pra trás. Tem algo que você possa fazer? Tentar. Ajuda aí, família. Ajuda aí, dá ideia. Pode ser útil para um tintureiro. Olha, tá mandando ele lá pra baixo, ó. Se for debaixo d'água, irmão, porque não tem outra coisa pra fazer. Tem uma explosão. Caiu os negócios lá, lá, as plaquinhas caindo. Agora tudo mais faz sentido. Agora só preciso abaixar o braço dele para servir de ponte. Preciso esticar a parte inferior do braço. Talvez eu consiga abaixar. Agora já entendi toda a lógica. Os damascenos. Prendeu em alguma coisa. Melhor subir e dar uma olhada. Gancho não consegue se prender ali. Se eu desacoplar os fios, o braço deve descer o resto do trajeto. Sangue dos 10. Como você conseguiu fazer isso? Eu não sei como conseguiu, mas agradeço o resgate. Tá todo mundo bem?
A perna dele ficou presa nos destroços enquanto a gente corria. Mas ele vai viver. Como ficaram presos aqui? Um deslizamento atravessou o vilarejo na última tempestade. A gente se agarrou nessa pedra antes de ser levado. Só que depois que tudo se acalmou, a água tinha recuado, aí a gente encalhou. E não dá pra deixar um soldado ferido pra trás. Conseguem chegar até a margem daqui? A Natica tá lá, cuidando dos feridos. Natica. Pelos 10. A gente vai pra onde ela tá. Aí ela vai saber o que fazer. Se tiver procurando sobreviventes, ouvi uns gritos pro norte perto da gruta. Talvez queira dar uma olhada lá. Obrigada. Vou lá conferir. Maurício Rissato falou: bom dia, irmão. Bom dia, gato. Como é que você está? Nessa maravilhosa manhã. Bem-vindo à nossa família. Obrigado, Alan. Mais 504. Obrigado por seguir. Obrigado, família, pelo carinho. Bem-vindos aí, coraçãozinho pra vocês. Fala comigo, qual é a cidade que vocês estão assistindo a gente? Quero todo mundo sem vergonha. Não chega. Tudo bem. Não vi ninguém que pudesse ser o Quintal. Ele pode estar com os outros sobreviventes. Leonardo Dom Bosco Botineiro falou: sou de Campos do Jordão SP. Da hora, mano. Campos do Jordão, mano. Acho que eu vou pra ir daqui uns 20 dias passear. Atira na pica de apoio. Leonardo Dom Boscovote Meio falou: traz blusa de noite, tá frio e... Ah, beleza. Minha mulher que vai adorar. Ela gosta do frio mesmo, não quer ir pra passar frio, nunca vi. Se eu fosse virar meu amigo pra sempre, era uma coisa, mas infelizmente eu sei que não é assim. Então é complicado. Preciso eliminar o seu amigo de uma forma de boa.
Hora de lutar. Beleza. Bom. Agora eu preciso fazer o quê? Eu preciso pegar meus cabos aqui e fazer bastante armadilha. Ou... Sabe onde tem gente? Aqui, ó. Na patrulha não tem gente. Na verdade, tem gente aqui, ó. Minhas pedrinhas, cadê? Ah, deixa eu colocar minhas pedrinhas no lugar, Coisinha falou, tu acha que um dia tu vai ser bom? Não. Bom no que, Coisinha? Tipo, se for bom no jogo, eu não sei. Pode ser que um dia seja bom. Agora, se é pra ser bom na vida, eu já sou um cara legal pra caramba. Você que não me conheceu bem ainda. Logo pra determinar vou precisar aí. Disso. Entendeste? Seja mais clara. Coisinha falou no jogo. Ah, tá. Não sei. Eu mesmo não sendo bom, você tá aqui me assistindo. Feliz. De minha armadilha que nem sentiu, como assim? Coisinha falou, esse povo é tudo inimitoque, qualquer coisinha já leva pro lado pessoal. Fora aquela outra palavra que você adora, né? Que eles fazem, você sabe disso. Você sabe o que eles são. No fundo, no fundo. Sabe que eles são fichiqueiros. Nathaniel, falou olá. Ei, Nathaniel, bem-vindo. Coisinha falou, tem um que fala mal de mim em todo canto.
Nathaniel, falou, eu tava fazendo o primeiro caldeirão do jogo e minhas flechas e recursos acabaram nos puzzles. Tá bem precário, não. Coisinha falou, tu gostou dos meus pets? Gostei. Você deu pra curtir todos os seus vídeos, né? Coisinha falou sim, na falsidade mais curtiu. Nossa, Coisinha, você é muito bunda mole, mano, de falar um bagulho desse. Na falsidade, cara. Ai, Coisinha, de vez em quando você dá umas viajadas, mano. Já que eu vou perder meu tempo de ir lá curtir as fotos, se eu não gosto de você. Tá me conhecendo pouco. Tá todo mundo bem? Coisinha falou, eu sei. Mas a culpa é do rato que comeu meu umbigo. Você sabe do Kentok? A Natika me pediu pra tentar encontrá-lo. Não vejo ele desde antes do deslizamento. Ok. Me deixa triste. Podem ir pra margem do outro lado do vilarejo. A Natika tá lá com mais sobreviventes. Pode deixar. Valeu de novo. Melhor levar comigo. Energia cheia, tudo certo. Ajudei os Tenekf. Só falta ajudar a Coisinha agora. Isso é uma coisinha mais bonitinha. Obrigado pela bomba, Coisinha. Coisinha, você tem que me mandar um leão, uma galáxia, essas coisas assim, ó, mais top, Coisinha. Poder... Vou aturar você. Você é rica, Coisinha. Você tem que ajudar o mais pobre. Coisinha falou e passa o mês comendo ovo. Ai, Coisinha, você é foda, viu? Mas descansa. Eloy, graças a você, os soldados estão a salvo. Mas, cadê o Kentok? Não vi ninguém que batesse com a descrição dele. Sabe onde ele estava na hora da tempestade? Eu fui a última a ver ele. Cristiano, R falou perfeição que dos jogos hoje. Sou da época do Atari KKK.
mas ele se recusou a me dispensar. Tamo junto, do Chris. Esquadrão. Coisinha falou, um leão é 5 mil. São guerreiros teimosos, mas quem toque é acima da média. 5 mil moedas? Aí eu saí andando. Eu tava voltando das montanhas opostas quando vi o deslizamento. Tava voltando pra fazer as pazes. E a galáxia? Preciso achar ele. Se alguém é capaz de sobreviver a isso, é ele. Um dia eu vou ganhar um leão de alguém. Coisinha falou, eu N, posso nem morrer porque um caixão é 3 mil. Desde que fui designada pro esquadrão dele. Ele é forte como um trator. Um leão é implacável como o deserto. Mas minha espada é mais rápida e mais letal por causa dele. Ele me ensinou a lutar por dever, não por glória. E servir a um propósito BTS, maior. I love Sim. falou 1.200. E ainda assim ele quer que eu fique presa a esse lugar. Olá, em vez de cumprir um propósito maior com a guarda do chefe. Ana falou que o leão é 1.200. Obrigado, viu, Ana, pela presença na live. Seja bem-vinda. Você disse que queria dedicar a sua vida à guarda do chefe. É isso que os delegados fazem? Não. Os delegados percorrem as terras dos clãs, impondo a vontade do chefe Recaro. A guarda permanece no bosque para defender ele e o chefe. Ana BTS, I love falou bom dia, OBG. Que isso, Ana? E por que o Kentucky foi contra você ir? Ele dizia que a maior honra era servir meu esquadrão e o meu clã. Mas aqui a gente só coleta suprimentos para tinta. Como Coisinha falou, eu já dei uma fé. O próprio chefe. Eu já tô seguindo. Já tô seguindo, Ana. Bem-vindo à nossa família. Chico, seguindo a gente agora. Valeu, Chico. Obrigado, Chico. Seja bem-vindo à nossa família, Chico. O deslizamento causou tudo isso? Foi uma baita tempestade. Está cada vez mais frequente nos últimos anos. Temporais, raios, ventanias. Não sei, vai saber, falou o OBG. Mas essa última foi a pior delas. Essa área era árida. Tamo junto, como meu parceiro. De que cidade você tá assistindo nossa live aí? Fala pra mim. Mesmo com toda essa água, ainda dependemos de suprimentos da capital. Por que isso? A rubrita contaminou essa água. Embebida. Não sei, como vai saber, falou o Espírito Santo. Que legal, mano. Espírito Santo. Abraço. O aprendiz aí, de tatuador, mano, em Lançardente disse que vocês trocam Santo. Rubrita por água. É assim no deserto. Enquanto outros vilarejos vão atrás de comida, Goku, ou peças para trocar Everson com a capital, falou bom dia, brother. A gente bom dia, pedras. Irmão. Como é que você tá, meu parceiro? Pedras importantes. Bem-vindo à nossa o família. O clã depende de rubrita. Bob Esponja também. Bem-vindo. Coisinha falou, VC é elitista, menospreza meus presentes. Que isso? Eu sempre te agradeço tanto pelos seus, seus Goku presentes. Goku Everson sozinhos. Falou bom dia para todos do chat. Caraca. Bom dia, chatê. Bob Esponja Masturbeiro falou. Obrigado, e Coisinha, falou pela que bomba. Obrigado pela casquinha. Obrigado pelo milho. Obrigado, meu amor. Coisinha falou, arroba você. Goku Everson 927 OI. Posso dar mais uma olhada pelo vilarejo? Onde obrigado, o Goku, pelos presentinhos, irmão. Eu tô aqui. Cadê o Kentucky? Ele sobreviveu? Mandou um biscoitinho. A gente vai achar ele. Uau, mandou um controle, mano. Me empurrou pra longe enquanto obrigado, Tico, pelo mas controle, irmão. Deus abençoe, meu brother. Online? É uma passagem antiga que leva pro subterrâneo. Vem, eu vou te mostrar. Natica, quais as ordens? Estamos expostos aqui. Só metade consegue lutar se as máquinas vierem. O que quer que a gente faça? Vai. O Lanho fica na encosta, a noroeste daqui. Caraca, o Tico mandou 39 rosa, mano. Obrigado, irmãozão. Deus te abençoe demais, cara. This is the greatest day of our lives. Yes! This is the greatest day of our lives. Muito obrigado, Tico. Olha o Ikara Gamer chegando na live. Ei, Ikara Gamer. Não sei, vai saber, falou de ND Cara. Obrigado, mano, pela sua presença. Seja sempre bem-vindo, irmão. Deus te abençoe, que nunca te faltam esses presentes aí, viu, nossa, meu brother? Live foi compartilhada por uma alma pura.
Não sei, vai saber, falou, amém. Espírito Santo, tipo aí, ó, fazendo a boa pra gente aí. Obrigado, mano. O Ikara Gamer mandou um heart, obrigado, Ikara Gamer. Ikara Gamer falou, bom dia, parece brother. Bom dia, meu lindo, como é que tá tudo? E aquela live ontem, a maneira de falar. Falou, salve, lenda. Fala, Lipe. Passagem pra conseguir entrar. Como é que tu tá, Lipe? Não vai enganchar naquilo. Nossa, Lipe falou só de boa, mal, irmão, e você? Tô aqui, mano, trabalhando pra vocês. Obrigado pelo bracelete aí, cara gamer. Já posso entrar. Nossa live. Galerinha, quem puder seguir o Eikara Gamer, mano. Ele faz live aqui. Falou aí, sim, mano. Show de bola. Ó, o Eikara Gamer tá aqui, ó. O nick dele, ele faz live aqui, é um parceiro nosso. Gente boa demais também. Live dele de qualidade, quem puder dar aquela moral pra ele é só seguir. Foi compartilhada por uma alma pura. E você que tá chegando aqui na live agora, mano, que vocês fazem live, pode divulgar sua live aqui no chat, tá bom? A gente tá aqui pra um ajudar o outro, família. Lipe falou, estou seguindo. Beleza, Lipe. Tá. Obrigado, mano. Obrigado. Oi, coisinha. Tá vendo, coisinha? Outras pessoas também me amam. Igual a você. A diferença é que você... Fica calmo. Não demonstra. Você deve ser o Kentok. Você não confessa. Como? Sabe como meu nome? Como forasteira sabe o meu nome? Natika me pediu pra te achar. O soldado que você salvou disse que você foi arrastado pra longe. Eikara Gamer falou bom dia, coisinha. Sobreviveu. Eikara Gamer, a coisinha foi na sua live? A Natika. Ela voltou? É. Ela tava indo falar com você de novo quando teve deslizamento. Eikara Gamer falou já. Então tá bom. Foi. Ela foi boazinha com você? Ela é boazinha aqui. Coisinha falou, tô vendo VC divulgar outras lives. Deveriam fazer sacrifícios. Sim, eu divulgo. Eu divulgo o Eikara Gamer. Eu sou uma pessoa legal. Eu divulgo o Rick, o Schiller. Eu não queria deixar de divulgar. Eikara Gamer falou mais ou menos. A guarda do chefe vai ganhar uma guerra. Eu divulgo a Frizanet. A Frieza eu tirei. Pelo menos no fim das contas. O Luigi eu tinha colocado agora. Eu divulgo o Maurício Risato. Dá pra ver que você sabe. Divulga, cara. É fatal. A gente tá aqui pra ajudar um ao outro. Meu serviço. Eikara Gamer falou bom dia, Ana. Então. Me deixe. Obrigada pelos 5 abraços, Eikara Gamer. Você não vai morrer aqui embaixo. Deve ter como te tirar daqui. Não tem. Eu tentei escalar, mas não adianta. As paredes são muito lisas. Vamos arrumar um jeito de tirar aí o brother daí de dentro. Essa água tá vindo da superfície? Mas não é por onde eu entrei. Só pode Ana ser de outro BTS, lugar. Ana BTS, I love falou a chefe, bom dia. E deixa ela jorrar. Você não consegue bom se mover, dia. Kentok. Mas acho que sei um jeito de mover você. Ei. Ei. Precisa ficar acordado. Eu vou dar uma ajuda a te ajudar, meu brother. Você é que nem a Natika. Implacável como uma garra quente. Eikara Gamer falou arroba Ana. Acordou cedo. Eu vou tirar você daqui. A minha acordou cedo hoje. Não ri de tirar o brother essa dali. Essa água deve estar vindo de algum lugar. Preciso ir para um lugar mais alto para descobrir a origem dela. Ana BTS, I love falou sim, chefinho. A Ana é admin lá do Eikara? Ei, caraguinho. Ana BTS, I love falou folga. Rafa.nvz falou, esse fone dá pra usar em qual no PS5? Eu acho que dá sim, Rafa. Eikara Gamer falou, arroba Ana. Boa. Cenário escondido aqui, né, família? Senão a gente vai deixar pra trás e não volta aqui. Obrigado pelo brabo. Mandou 3 brabo pra gente aí, Eikara. Ana BTS, I love falou, arroba Eikagamer, saudades, minha chefe.
Aí, conseguimos subir. A água tá vindo daquele duto. Molhar o duto. Ah. Tá, vamos abrir aqui, porque eu acho que é por aqui, gente. Vamos jogar a lança. Sem saída. Deve estar vindo de outro lugar. Ei, cara, gamer falou arroba Ana. Tirou 10 na prova? Consigo puxar, vou ter que vir por aqui mesmo. E agora? Descer pela beirada. Acho que vai ter que descer para subir. Nossa, sério isso? Obrigada pelos dois chocolates, meu irmão. Galera que tá, não seguiu ainda, gente, segue para fazer parte da Ana nossa BTS, família. I love falou, arroba Ikagamer, a chefe não foi 9. Coisinha falou, tu já foi numa live maravilhosa? Tem várias lives. E cara gamer falou, arroba Ana. Parabéns, Ana. Ana passou na prova, é isso? Parabéns, Ana BTS, Ana. I love falou OBG. Ei, cara gamer falou arroba coisinha. A minha, RSRS. Não. Sim. Bora dar. Coisinha falou arroba Ikagamer, sei lá. Live de qualidade é do cara gamer. Minha tá meia boca aqui. Beleza. A cachoeira que eu vi lá embaixo. Ana BTS, I love falou tava tirando notas ruins. Aí estudei, demais conseguir resolver as notas. Parabéns, Ana, parabéns. Show de bola. A coisinha estudiosa também ou não? Que eu tô fazendo pra tirar o brother de dentro da enrascada, hein? Coisinha falou não, eu pago pras pessoas fazerem meu trabalho. Ei, cara gamer falou, Ana é a nossa futura enfermeira. Enchei essa área toda de água. A jangada do Kentuck. Olá, enfermeira! Ana BTS, I love falou a chefe obrigado. Ei cara gamer falou arroba coisinha. Faz isso não, RSRS. Quase lá. Ei, tá subindo, tá aguenta subindo. Firme. Diz a Natica. Diga a você mesmo. Ela falou que você é cabeça dura. Então não, mano, fiz mó corre pra te salvar. Não existe. Ana BTS, I love falou folga chefe. Muito obrigado por mais os abraços aí, o Ikara Gamer. 5 abraços poderosos. Aê, mano. Entregamos. Ele me pediu pra te dizer. A espada faz apenas o que a sua mão comanda. Pô, tá dando ele tempo falava de salvar isso sempre ele, que a gente cara. Lutava. Ikara Gamer falou arroba Ana.
Daqui a pouco, escolinha de patinação. Mas eu acho que é bem isso. Eu sempre tive a escolha de ir ou não. Eu fui ontem Lamento andar. Que não puderam fazer as pazes. De patins. Eu também. O que vai fazer agora? Eu não sei bem. Marca Rubra tem chance de se recuperar. E depois de fazer isso, eu posso entrar para a guarda do chefe. Mas preciso enterrar ele primeiro. Caramba, você acredita que tudo isso que eu fiz aí... Del Carlos falou a LOY, meu amor, Horizon, uma das minhas franquias favoritas. Panda BTS, I Love falou, arroba Ikagamer, o MMM. Del Carlos, bem-vindo à live aí, irmão. E boa sorte. Seja o que decidir. Segue a gente aí, meu parceiro. E Cara Gamer falou querendo muito jogar o Horizon Forbidden West. Cara, com isso que eu tô falando. A nossa família. Essa missão secundária, obrigado por seguir, irmão. Deus abençoe, hein? Cara, essa missão secundária aí, cara. Pô, cara, foi umas duas horas pra poder resolver ela, cara. Cara, é muito bom, cara. O jogo é muito bom mesmo, cara. Não tem conversa, não. Próxima missão secundária. Deixa eu ver se tem alguma missão secundária próxima. Del Carlos falou, hashtag tamo junto, parceiro. Caramba, muito bom, mano. Bate ao túnel, fale com o líder. Compensação de percas. Essa daqui. Zo pretende curar as... Ah, Deus, as raízes. Aqui eu preciso estar bem equipado. E aqui é... Em busca de Tanala por... Amadis, ajude a Tanala por Anadis, continue a ajudar a nossa amiga lá a procurar um amigo dela, um amigo com o vulgo rolinho, né? Vulgo rolinho. Família, eu vou precisar muito parar, porque agora de manhã eu vou ter que ir pra minha empresa ajeitar as coisas lá. Vou procurar aqui a... Procurar aqui a fogueirinha mais próxima. Coisinha falou tudo pelos meus clientes. Olha que legal, velho. Desinundou aqui, cara. Coisinha, você é a coisinha mais bonitinha. Más notícias, saíram os resultados oficiais do teste. E eles não são nada animadores. Mesmo com os mais avançados robôs de mineração e técnicas de extração, a toxicidade do vapor supera os limites determinados pela DCE em 21%. Obrigado, mano, pelo TikTok, Del Carlos. Mas escuta essa. Tem uma quantidade enorme de cinábrio em cima ou perto da superfície. Mesmo após todo esse tempo... O desembolso da capital para a construção e limpeza ainda estaria totalmente dentro do nosso orçamento. E a demanda aeroespacial por lentes de espelho líquida está a nosso favor. Isso sem falar no mercado de Time Rosal para vacinas. Os preços do mercúrio subiram 12% de forma generalizada, só nesse trimestre. Fiz contato com uma pessoa... Que pode nos ajudar com os dados sobre a toxicidade. Ela é muito confiável e discreta. Não faz só esses servicinhos contábeis, tapas, buracos, não. Ela faz proliferação completa por toda... Obrigado pelo chimarrão, Goku. Faz proliferação completa por toda a base de dados. Não é barato, mas vai valer muito a pena ao longo prazo. Essa proposta não tá boa demais para deixar passar. Assim que puder, me diga o que você acha. Dave. Da hora. Que legal. Fazendo aquele esquema... Panda BTS, I Love falou, mas tudo. Já? Então bom trabalho. Eu vou ter que parar, Ana. Obrigado pela sua presença hoje aqui, viu? Fiquei muito feliz. Goku Everson falou que chimarrão é para se tomar com os amigos. Ah, queria ter tomado um chimarrão com você aí, cara.
Temos um agente infiltrado numa mina de cinabro desativada no oeste de Nevada. Tal agente interceptou mensagens que me revelam a existência de uma conspiração para reabrir a mina. Vou aparecer mais. Ô, Ana, muito obrigado, viu? Deus te abençoe demais, moço. Fica com Deus. Acho que eu já tô seguindo a Ana, né? Deixa eu ver aqui. Goku Everson já falou um dia. Eu estou seguindo a Ana também. Ana BTS, I love falou já. Obrigado, Ana. Tamo junto. Del tá. Carlos falou bom dia, parceiro. Que ele seja produtivo e leve meu nobre. Muito obrigado, Del. Tamo junto, meu parceirão. Parece mais vezes também. Caramba. Goku Everson falou arroba Ana, muito bem-vinda. Agradecemos sua presença. Com certeza. E muito, né, Goku? E muito. A gente quer pessoas boas do nosso lado. Fala pra ela aí. Presentes em nossa vida. Coisa brava, ele gosta, cara, de ficar comendo esses bagulho. Dá pra guardar no depósito. Ô, moço. Vamos trabalhar? Vamos parar de conversinha mole? Teria que escolher uma missão, que eu não escolhi nenhuma, né? Goku Everson falou, todos que estão aqui hoje são gente boas. São mesmo, cara. Muito legal, velho. Galerinha massa demais. Massa Coisinha demais. Falou, é melhor eu ficar de boca fechada, porque até em pensamento eu peco. Vai procurar. Deus, Coisinha. Socorro, Deus! Coisinha pecadorinha. Goku Everson falou arroba coisinha VC, não pode faltar nas lobbies, então se cuida. Del Carlos falou, quando será a próxima live? Coisinha hoje, falou, arroba Goku Everson 927, ok. Olha o porquinho me dando um baile, velho. Hoje à tarde vai ter live, eu vou ver se o Goku quer jogar o Stake 2 mais tarde. Ou senão a gente vai voltar com o Ars of Zero Dawn. Agora de manhã eu vou lá fazer um serviço lá na empresa. E depois eu vou fazer a barba, né? Cuidar aí, tapar a careca, vou no barbeiro. E depois eu volto pra fazer as lives aí de tarde. Beleza? Ó, um beijo pra todo mundo aí que apareceu na live. Coisinha, um beijo no seu coração. Goku Everson, obrigado pela sua amizade. Del Carlos, bem-vindo à nossa família. Ei, cara gamer, obrigado pela parceria. Chico, obrigado pelos presentinhos, seja bem-vindo. Coisinha, sua linda, cheirosa, gostosa, um beijo no seu coração. Goku Everson falou, arroba Del Carlos, estou seguindo todos VCS, assim que tiver live aviso. É isso aí, galerinha. Obrigado, hein? Tamo junto. Valeu. Del Carlos falou, valeu, irmão.